a é gente foi? chegou na descoberta através do Nino do Ariel, mano. Uhum. Entendeu? O Nino Ariel deu uma força, chegou, apresentou, falou, ó, oh, tem os cara aí bom pra caramba, mano. Os cara tá com a massa pronta pra gravar, entendeu? Tu não vai gastar nada com produção. <laughs> é, você tem pago pelo menos 50% Você é, tem pago é. pelo menos 50% Né, é. Genivaldo? É. É. Mano, o um disco muito bom Muito bem feito, muito bem produzido certeza. É, produção de J. Rafa Ariel, Nino tos, Tudo dentro do estúdio, né, cara Fazer fez um trabalho muito bom, muito bom muito de bom. pesquisa Com os discos do Rafa Então, velho, a gente chegou lá Na Discover, assim, ó Aqui eu trabalho. Aí o Genivaldo ouviu, abraçou, né, velho? Os caras também botou uma pilha legal. Uhum. Aí abraçou. O, C, o, o Aí, tipo assim, teve até um desconforto com o Gog, tá ligado, mano? Porque é, a gente não tinha assinado nada, né, com ele. Uhum. Mas a gente, a gente tinha um compromisso verbal, mas só que é, ele não cumpriu com o compromisso e a gente também não, não vai cumprir com, com compromisso, né, mano? Aí deu até um. um tipo. assim... Não é questão do uma treta, eu acho que foi um desconforto e umas paradas desnecessárias, né, velho? Uhum. Parece que na época ele tava com aquele um, um bicho lá de São Paulo, esqueci até o nome dele. O Dário? É o Dário, acho que é o Dário mesmo, é o Dário. Então ele pediu pro Dário conversar com a gente, tá ligado? Chegar na gente. Não, pô, porque vocês sei, não sei o que imagino não tinha fechado nada essa coisa. Mas tipo assim, chegou assim meio. Né, naquela, querendo. Tipo cobrando já, né? É, não, tipo querendo é, dar uma de um apavoro, tocar o terror, mas uhum. só que a gente também é. A gente não é fuxichê, né, velho? O bagulho era louco também. A gente era é, envolvido e não envolvido no bagulho lá de Planalto uhum. né? Mas a gente tinha a nossa ganguezinha também. Então, mano, a gente ficou de boa, velho. Tal, tá, não, mano. É o seguinte, nosso barato não é com você, nosso barato é com o Gog. A gente não assinou nada entendeu? Uhum. Ficou de fazer o barato assim, assim assado e não foi feito então a gente vai vai correr o outro lado e a gente não podia esperar que a gente, nossa massa tava pronta, cara. Tô ligado, aí tá bate li... agonia mesmo, Cê, tem não como. E né? você tá ligado que tipo assim, quando você tem um barato pronto, você passar um ano, seis, três meses, quatro meses, cinco meses Chegou o bagulho bem. vai ficando para trás, né ainda mais naquela época que a gente gravava disco toda hora, era toda hora só lançamentozão pesado, então a gente tinha que bater de frente, velho Uhum. Tá ligado? Então a gente lançou pela Discovery, graças a Deus foi um disco bem aceito. Aí, né? O Rafa fez um, um, uma entrevista aí que eu vi que ele disse que foi um dos melhores discos que ele gravou, né? Foi a